Natal. Eu não espero nada. E o que você fez? Expectativa sempre machuca. O ano termina Ame sua vida e nasce outra vez. Se mantenha Então é Natal, a festa cristã, viva a vida pra você. do velho e do novo, Antes de escrever bem, o amor como um todo. antes de orar perdoe. Então bom Natal e o ano novo também. Que seja feliz quem souber o que é o bem. A idade mais bonita para uma mulher É Natal. começa quando ela deixa de esperar que a felicidade E o venha de que alguém você ou de fez? algo fora dela. Quando ela se respeita O e não ano troca sua termina felicidade por nada no mundo. A idade mais e bonita nasce para uma outra mulher vez. começa quando ela olha para dentro de si e consegue Então ver é e ouvir seus Natal. desejos e seus planos, os sonhos que estão no A seu coração. festa cristã, Quando ela se coloca à primeira da fila e jamais duvida do do seu valor, velho e do é um caminho para novo, aumentar o alto amor e caminhar o para a amor felicidade. como um todo. Então bom Natal e o ano novo também. Que seja feliz quem souber o que é o bem. Ainda que não pareça, Então ainda que é não Natal. pareça, E o que você fez? no final tudo fica bem. O Não ano importa o que termina aconteça, todas as coisas e cooperam nasce para o outra bem. vez. Abra o seu coração, Então é ouça a voz da sua Natal, intuição, pois ela a é o festa caminho cristã, da sua evolução. do velho e do novo, A vida sempre quer te o amor como um todo. Então bom Natal e o ano novo também. Que seja feliz quem souber o que é o bem. Deixe o amor entrar, sinta paz e alegria, Então é pois essa Natal. é a sua essência, emane E o que você fez? a vida te quer bem, O a ano vida sempre quer termina te ver bem, ainda e que não nasce pareça, outra vez. ainda que não pareça. Então é A vida te quer Natal, bem, a vida sempre a quer te festa ver bem, cristã, ainda que não pareça. do velho e do novo, o amor como um todo. Então bom Natal e o ano novo também. Que seja feliz quem souber o que é o bem. Então é Natal. E o que você fez? O ano termina e O nasce fim da velha outra frequência e o vez. despertar da energia racional. Algo está Então mudando. é E Natal, rápido. A frequência natural da Terra está se a elevando. festa O antigo cristã, sistema vibratório está sendo do desligado. velho e E do um novo sistema, novo, invisível, começa a tomar seu o lugar. amor como Alguns um chamam isso de todo. picos da ressonância Schumann. Mas o que está Então, bom realmente Natal acontecendo é muito maior. A energia e o ano racional está se novo manifestando. também. Pessoas acordam no meio da noite, com o Que coração seja acelerado, sem feliz saber porquê. quem Sentem um vazio, uma souber o angústia que é o silenciosa, uma busca sem nome. É o ser interior sendo despertado. É a Então, voz do raciocínio é chamando. Natal. Olhe para cima. Ligue-se à E energia o de que cima. você Quem fez? resiste, adoece. Quem vibra abaixo, O ano se confunde, se termina perde, entra em crise. Porque a nova e nasce frequência atrai o que é outra afinado com vez. ela e repele o que ainda está preso ao Então velho. é
tempo está a acelerando. festa Os cristã dias parecem voar. As crises aumentam. do Mas não velho e são do o fim, novo. são um chamado. Para viver bem O nessa nova amor frequência, como um não basta todo. buscar respostas fora de si. É preciso Então, se bom alimentar Natal com a energia racional, e o ano pura, novo limpa e também. perfeita, a única capaz de te Que reconduzir ao seja verdadeiro. feliz A frequência da Terra mudou. A energia souber está o que é o sendo desligada. Agora é o tempo do raciocínio. É hora de se ligar à nova Então, frequência, a é energia Natal. racional. Muitos estão sentindo, E o sem saber que por você quê, fez? acordam no meio da noite, se sentem vazios, O ano confusos, termina mas é apenas o início do verdadeiro e despertar. nasce outra Para vez. saber mais, leia o livro Universo em Desencanto. Então é Procure uma Natal, livraria ou biblioteca racional na sua cidade. a Ou festa acesse cristã www